Oi, tudo bem? Meu nome é Cleverson, sou instrutor de curso mecânico automotiva da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social, Habitação e Trabalho. Hoje nós estamos aqui para uma aula rápida, específica, sobre busca de ruídos em sistema de suspensão dianteira dos veículos linha leve no nosso trânsito berlandense. Hoje nós estamos com o nosso parceiro, Denner Gomes, da Mohan Axos Amortecedores, que vai estar conosco aqui, nos auxiliando em uma aula técnica para poder trabalhar aí em busca de ruídos nos veículos. Olá, tudo bem? Meu nome é Denner Gomes, eu sou analista técnico comercial da Mohan Amortecedores e Mohan Axos. Estou aqui para falar um pouquinho hoje de ruídos. Pessoal, e com medidas protetivas, vou estar retirando minha máscara, tá? Mas sempre usem, tá? Sempre se protejam, se previnam com relação ao Covid-19, tá bom? Hoje a gente vai estar demonstrando como a gente pode identificar um barulho, né, um sintoma de ruído na parte undercar, ou seja, a parte suspensa do carro, tá ok? Bom, agora falando um pouquinho também do nosso amigo amortecedor. O amortecedor, ela é uma peça de segurança. O amortecedor é um dos componentes que contém a suspensão do carro, tá ok? Agora, nessa parte aqui, vou estar mostrando aqui agora para vocês o conjunto roda-pneu, né? Nós estamos composto aqui agora disco, nós temos a pinça de freio, aonde vai aqui também a pastilha, né, de freio, o nosso amigo amortecedor, a mola, né? Aqui a coifa, que na verdade é um EPI, né, para o nosso amigo amortecedor, assim como nós seres humanos também usamos, tá? Para que serve esse guarda-pó aqui? Esse guarda-pó nada mais, nada menos que é para reter toda a sujeira e todas as impurezas que a gente passa aí nas nossas estradas, né? Então, com isso, com esse guarda-pó aqui, ele colocado corretamente aqui, ele vai proteger essa haste. Por que vai proteger a haste? Quando essa coifa aqui, ela não existe ou ela está rasgada, vai acontecer o que? As sujeiras vão passar aqui pela haste, né? E com isso, a haste ela trabalha axial, em formato axial. Como ela trabalha axial, ou seja, ela vai corrompendo toda a sujeira aqui e vai entrando aqui, ó, no nosso amigo retentor. O retentor é o que retém também toda a sujeira, toda a retenção de óleo, de líquido, né? E aí com isso vai acontecer o que? O vazamento de tantas impurezas que vai entrar nessa haste. E aí, pessoal, infelizmente vem acontecer o que? O vazamento do amortecedor. Com isso também vai provocar o famoso ruído. Para ficar mais fácil a visualização, o que eu peguei e fiz? Eu peguei e coloquei aqui na morsa, né, o amortecedor, tá? Para vocês conseguirem ver o conjunto, tá? Que é composto aí pelo amortecedor, essa estrutura, né? A mola, no qual vocês estão vendo aqui, o coxinho superior do amortecedor, tá? A coifa e aqui logo embaixo aqui, ó, o batente. Esse batente aqui, ele serve, a posição dele aqui exatamente para não deixar chegar no final do curso, né? Para não dar aquelas pancadas no qual a gente percebe no carro quando a gente está andando, principalmente quando a gente passa em algum tipo de buraco, algum quebra-mola, tá legal? Com relação à coifa, né? Então quando você tem uma coifa rasgada ou não está trabalhando com a coifa, o amortecedor, infelizmente vai acontecer o vazamento e com isso também, futuro, vai acontecer o ruído, ou seja, o barulho por debaixo do seu carro. Bom, o próximo componente a se tratar também de uma ocasião de barulho ou ruído é a própria bieleta, né? A parte também que é ligada ali ao amortecedor, tá? Juntamente com a barra de direção. Tá? Então essa bieleta, esse componente também pode acontecer da folga. No caso deste item aqui, ó, ele está com folga. E com essa folga também pode ocasionar o ruído por baixo do veículo. Bom, outro componente também que pode ocasionar o ruído, no caso seria a bucha da balança ou bucha da bandeja, como essa peça aqui é conhecida, tá? Que também é interligada aqui ao conjunto roda e pneu, tá? Essa bucha, quando há um desgaste nela, que ela é composta também por borracha, quando há um desgaste na borracha, ela começa a pegar ferro com ferro e com isso também pode ocasionar sim o barulho por baixo do veículo. Outra pecinha também que é composta, né, no conjunto roda e pneu, que pode também ocasionar algum ruído, algum barulho por debaixo do carro, é essa peça aqui, a junta homocinética. Ela é interligada a uma coifa, né? Por que essa coifa? Ela é a proteção para evitar sujeiras, né, algum tipo de impureza a passar por aqui.
A junta mocinete ela é composta por graxa, né? Onde faz toda a lubrificação de todos os componentes ali do conjunto gaiola. Quando a coifa ela está rasgada ou quando a coifa ela não existe mais, já está toda ruim, em perfeito estado, o que pode acontecer também? Vai acontecer que vai entrar as impurezas aqui dentro, né? Vai acontecer o ressecamento da graxa, tá? E com isso também vai começar a travar. E é onde quando você liga o carro, né, que é coligado a energia motriz, né, vindo do câmbio para o conjunto roda, e com isso pode ocasionar também o travamento das rodas e com isso um ruído muito intenso. Bom, mediante ao nosso cotidiano, né, nós verificamos aí muitas das vezes o amortecedor com vazamento exposto, né, nessa parte metálica do amortecedor aqui. Por que isso acontece, pessoal? Infelizmente, porque entra impureza aqui nessa haste cromada do amortecedor, e como o amortecedor ele trabalha em forma axial, é de suma importância o guarda-pó. Porque o guarda-pó ele vai evitar, né, as sujeiras penetrarem aqui nessa haste e com isso as sujeiras ali cortarem, né, o lábio principal do retentor. Bom, pessoal, por hoje é só. Essas foram as dicas, né, no qual a gente proporcionou a vocês aí com relação aos ruídos, né, os barulhos aí na parte undercar, ou seja, a parte por baixo do seu veículo. Dúvidas? Deixe seus comentários aí e também deixe o seu like. Prefeitura de Uberlândia, você pode contar com a gente.